Olha a caixa de direção Jeep Compass, rasgou a coifa. O cara colocou coifa com braçadeira e enforca-gato. Olha lá dentro pra vocês verem o resultado. Ó. Encheu de terra lá dentro, lá na caixa de direção, tá vendo ali? Ó? Encheu de terra lá dentro, certo? Entrou terra lá pra dentro da caixa, tá dando barulho, contaminou poeira, tirou a graxa. A dica pra vocês aí, você nunca deve fazer isso aqui, ó. Põe enforca-gato na caixa não, tá vendo? Ó? Caixa não pode terra, entendeu? Enforca-gato vai indo, solta. Entendeu? Olha lá pra vocês verem a caixa ali, ó, já era, contaminou por terra, sujou tudo. Os casos que vamos estar trocando a caixa de direção completa, beleza? Troca a caixa completa que você mata esse defeito aí, ó. Que é a caixa de direção Jeep Compass, tá vendo ali, ó? Tudo cheio de terra, ó. A dica pra vocês aí. Evita fazer isso aqui, põe enforca-gato, beleza? Então vamos trocar a caixa completa, vem com coifa, vem montadinho. Beleza, galera? Grande abraço.